Amém. Por gentileza, podem se assentar. Antes de nós proferirmos algumas palavras ao coração dos batizandos, teremos a oportunidade de ouvirmos alguns hinos preparatórios. Hinos que falam, tocam, emocionam, por se tratar de hinos relacionados ao ato do batismo. É importante que todos ouçam e meditem em sua letra. Primeiramente, nós iremos ouvir um hino cantado em voz solo. O título do hino que nós iremos ouvir neste momento: Confirmação de Fé, em voz solo. Os que vão se batizar, ouçam com muita atenção, medite na letra, medite em sua melodia, ok? Conto com todos. Batismo, confirmação de fé, mandamento dado por Jesus, nosso Senhor. Ao ser batizado pelo profeta São João, por imersão nas águas do Rio Jordão, São João Batista o batizou assim, com humildade e toda fé no coração, em forma de uma pomba branca, desceu o Espírito Santo do Pai, com sua unção, Jesus pecado algum, e foi batizado imaculado, não tinha passado para sepultar nem mancha na alma para purificar, mas submeteu-se com todo amor ao sacramento solene, para deixar seu exemplo de fé, batismo nas águas ao povo que é dele. Música.
recebi o batismo do Espírito Santo. Quando nas mãos do Consolador eu me entreguei, morro para o mundo e todo pecado, ressurjo nas águas ungidas para uma nova vida. Confirmo minha fé no Salvador, na doutrina do Espírito Santo Consolador. Vivo para servir a Santa Voz Rosa e o Reino dos Céus. Nesta igreja fiel, Igreja Apostólica,
tão longe para me batizar. É grande a minha alegria, porque meus pecados vão se acabar. Antes das águas eu descer, um voto sim eu farei a Jesus e a Santa Vó Rosa, que jamais eu pecarei. Quando das águas eu sair, com minha alma pura e santa, farei tudo para obedecer, pois minha alma alegre canta. Cumprirei, cumprirei o voto que aqui fiz. A Santa Vó Rosa, e para sempre serei feliz. Por isso, daqui para frente, buscarei mais consagração para servir a Santa Vó Rosa com lealdade e dedicação. Farei tudo para ser santo e ter um anjo ao meu lado. Buscarei está sempre com o santo irmão Aldo. Oh.
Neste momento, farei algumas considerações necessárias antes do ato propriamente dito. Primeiramente, eu espero que todos os nossos companheiros de ministérios que irão auxiliar no ato do batismo já estejam dentro do templo para poder acompanhar tudo, todos os atos até o final. Também eu aviso que a partir deste momento, nenhum candidato poderá sair dos seus lugares, a não ser por um motivo muito justo. Do contrário, permaneçam até o final. E os nossos irmãos que vieram para assistir ao batismo, em especial as nossas candidatas, também permaneçam em comunhão. Ninguém se distraia mais, porque chegou o momento de proferirmos algumas palavras e depois já passarmos para o sacramento. Tem uma pequena orientação que diz exatamente, pelo nosso regimento interno, que é o que nós utilizamos como base dos ensinamentos de nossa igreja. Por mais que os nossos companheiros de ministério já tenham recebido as instruções que julgaram necessário para o momento, mas nunca é demais relembrarmos. Diz a palavra assim: o pastor que irá batizar deve ter em mente que será um instrumento de Deus naquela hora para que ele, Pai, sepulte nas águas os pecados daqueles irmãos e purifique o seu espírito, promovendo um novo nascimento naquele momento em suas mãos. Sejam firme, humilde e muito sincero com aquela alma. Companheiros, que instrução bela vocês recebem. Vocês são um instrumento na mão de Deus, o qual irá auxiliá-los exatamente no batismo de cada alma, de cada filho de Deus. Mas tem uma segunda variável que diz assim, prestem atenção, façam a oração com toda a sinceridade que há em seu coração. Façam a oração com toda a sinceridade que há em seu coração, pois o seu desejo é também atendido por Deus e auxilia o batizando em seu novo nascimento. Está confirmando que você é um instrumento exatamente nas mãos de Deus para auxiliá-los a cada batizado. A oração que irão fazer é essa: eu te batizo em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, da Santa Vó Rosa e também do Santo Irmão Alto. Não fiquem com brincadeiras, não façam distinção e não se distraiam. Se possível, não converse, preste bastante atenção na mensagem do púlpito que será dirigida a toda a igreja. Em resumo, palavra bonita, fique em oração. A oração é a arma do Filho de Deus. Em relação aos batizandos, esse momento é seu
seu momento com Deus. Vocês vieram de tão longe. Nós não sabemos quantos anjos, quantos santos foram colocados à frente nessa estrada para que você chegasse aqui. Quando você receber o sacramento, nova vida, nova alma, limpa, pura. Pense nisso. Alguém te trouxe. Alguém quer realmente selar o seu batismo. E isso será somente concretizado com a sua participação em todos os ensinamentos doutrinários. Pense nisso. Quando vocês adentrarem ao tanque batismal, não se preocupem. Tem pastores preparados e auxiliares para lhe ajudar no seu batismo. Não se preocupe com nada. E a partir deste momento, ouça a mensagem doutrinária que foi preparada para este momento, para este instante. Os especiais serão os primeiros a se batizar, já estou dando as instruções e a orientação, para depois seguirmos, e procurem estar bem próximo nas pontas dos bancos, para facilitar o trabalho daqueles que irão batizar. Tudo bem? E toda a igreja, neste momento, esteja focado. A mensagem, como foi dita, é para todos. Título da mensagem que foi reservada para este momento e preparada: Batismo, ato de fé e justiça. Então não é um ato qualquer. O próprio título já leva você, ou os batizando, a uma meditação. Ouça. Para esclarecimento desta verdade, temos a palavra e o testemunho de Jesus no seguinte trecho de São Mateus. Então veio Jesus da Galiléia ter com João, ou seja, São João Batista, junto ao Rio Jordão, para ser batizado por ele. Mas São João Batista opunha-se, dizendo: eu careço ser batizado por ti. Vens tu a mim para servir de exemplo e de lição para nós. Jesus, porém, respondendo, disse-lhes: deixa por agora, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Sendo assim, ele o permitiu. E sendo Jesus batizado, saiu logo das águas, e eis que lhe abriram os céus, e veio, ele viu o Espírito de Deus descendo como uma pomba branca e vindo sobre ele. E eis que uma voz dos céus dizia: este é o meu filho amado, em quem me com prazo, ele ouvi. Esta expressão serve para vocês batizando, e também relembra o voto daqueles que já passaram pelo processo das águas. Vocês são filhos amados de Deus, e eles têm o maior prazer em ouvir os seus pedidos e o atendê-lo. Já imaginaram quando vocês saírem das águas? Este são os meus filhos amados.
a ele ouvir. Mas tem toda a trajetória para poder receber aquilo que precisar de Deus, da Santa Avó Rosa, de Jesus, do Santo Irmão Aldo e de Nossa Mãe Maria Santíssima. E depois disso, continuou então Jesus a pregar o Evangelho do Reino dos Céus, mostrando que Deus o enviou ao mundo, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele, Jesus. E disse: quem crê nele não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porque não crê no nome do unigênito Filho de Deus. Aqui é uma ressalva. Creiam em Jesus. Podemos hoje aprimorá-lo? Creiam nos santos que ele preparou. Vocês irão perguntar: quais? A Santa Avó Rosa e o Santo Irmão Aldo. Mas tem uma fé viva, uma fé alicerçada, para nunca perder a comunhão com esses santos. Semelhantemente como Jesus sempre foi, é, será eternamente. Sempre foi obediente, temente a Deus, seu Pai. Sempre deu um bom exemplo. E a condenação é esta: que a luz veio ao mundo e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más. Porque todo aquele que faz o mal aborrece a luz e não vem para a luz, para que as suas obras não sejam reprovadas diante de Deus. Mas quem pratica a verdade vem para a luz, a fim de que as suas obras sejam manifestas, porque são feitas em Deus. Aqui abrimos um parênteses para o entendimento. Eu não posso passar por este processo de sepultar o velho homem, ressurgir para a nova vida, uma vida de paz, uma vida de comunhão com Deus e com os seus santos, e de repente voltar para trás, amar mais as coisas do mundo e esquecer as coisas de Deus, que é a luz do seu caminho. São palavras profundas que não ficam somente no ar. Ela deve percorrer o canal e ser registrado na alma. Sabe por quê, meus queridos? O que está registrado na alma, da alma não sai. E o que é gravado na alma, gravado está. Por isso que o batismo é um ato de fé. Eu preciso ter esta convicção. Eu quero andar na luz. Eu quero fazer a vontade de Deus. Quero fazer a vontade de Jesus, do meu profeta que eu conheci, do meu consolador, que eu professo a minha fé, embora fisicamente não tenha conhecido a Santa Avó Rosa. Mas a confissão de fé te leva a uma característica perfeita de filhos de Deus. Então eu acredito, e fui claro, é melhor amar a luz e jamais brincar com as coisas de Deus. São palavras que nós devemos pensar diuturnamente. Não só vocês que irão passar pelo processo, mas todos que já receberam e já passaram por esse processo.
na mente de muitos irmãos deve estar: eu já fiz o voto, eu já recebi este sacramento, estou relembrando. O objetivo é exatamente este. Quem está sempre relembrando da doutrina, das palavras de Deus, do santo irmão Alde da avó, tem a companhia dos santos e ágil. Não anda só. Não tem o perigo de se perder. Mas se largar da mão deste santo de Deus, corre o risco. Sair da luz e trilhar no caminho obscuro das trevas. Pense nisso. E eis então uma grande verdade. Muita gente não deixa do mundanismo e não quer o batismo, porque ama mais as obras das trevas mais do que as obras de Deus. E por esse motivo, tem medo de que suas obras sejam reprovadas. Daí se, pois o cumprimento da palavra da doutrina, onde diz: os tímidos não herdarão o reino de Deus, e serão lançados no lago do fogo. Eu não posso ser tímido. Eu preciso ter convicção, eu defendo a minha fé. E quando você defende a sua fé, o que que acontece? A sua fé remove montanhas. Todos os obstáculos que surgirem à frente serão removidas pela sua fé. As lutas, que não deixa de ser um obstáculo gravíssimo, mas pela fé. Você tem a certeza absoluta que Deus ouve seu pedido. Que o irmão Aldo ouve seu pedido. Que a Santa Vó Rosa, que a Mãe Maria Santíssima, que ama cada um de vocês batizando. E que ama cada filho de Deus que está aqui. Irá lhe ajudar. Para que você nunca desvie do caminho santo. E não queiram sofrer a condenação. Traduzindo, todos nós, indistintamente, iremos um dia prestar contas a Deus. Todos nós, apostólicos ou não, todos irão prestar conta. E o interessante é que a doutrina ela é bem clara, né? Deus cobra, tintim por tintim. Em resumo, Deus cobra tudo de cada um. É por isso que o batismo na Igreja Apostólica é sério. Quando vocês forem fazer o voto publicamente, tenham em mente, o céu se abre. Este teto para Deus não existe. Para a Santa Vó Rosa não existe. Para o Santo Irmão Aldo também não. Eles querem ouvir o voto. Eles querem selar o seu voto. Eles querem registrar o seu voto. Como Deus contempla cada semblante que está aqui neste momento. E a reverência de cada um, não só deles que vão se batizar, não só dos companheiros de ministério que irão auxiliar, que já ouviu as considerações necessárias, até no momento de conduzir uma vida, até adentrar o tanque batismal. O ato de receber este candidato, estender as mãos, conduzi-lo para o preparo, para assistir dos demais, Deus está vendo. O irmão Aldo está vendo. A Santa Vó Rosa está vendo. Jesus está vendo. Deles não passa nada.
as escondidas e as escuras. Agora vejam e ouçam a contrapartida dos que aceitaram o santo batismo. Os que aceitaram o batismo e que irão declarar publicamente a sua fé, têm parte da vida com Deus, com os seus santos. É diferente daqueles que vão postergando e não querem o batismo, de medo de assumir um compromisso com Deus. Qual é o compromisso? Ah, se eu passar pelas águas, eu não vou poder mais realizar os meus ideais, porque eu assumi o compromisso com Deus. E, na verdade, você já assumiu este compromisso com Deus desde quando você adentrou daquela porta para dentro do templo, desde quando você aceitou a fé apostólica, você já assumiu um compromisso com Deus. Você está confirmando o batismo do Espírito Santo e vai sepultar o velho homem. Então você já tem este compromisso. Só está faltando o selo, selar, que é exatamente este processo do sepultamento. Mas, como a confirmação nossa, como afirmamos então, e estamos pregando, nestes dias, veio então para esta igreja apostólica o reino dos céus. Por isso que nós já falamos, a igreja apostólica é o reino dos céus na terra. E para eu ter isso, eu preciso ter fé. Estou numa igreja santa, eu amo a minha doutrina, eu tenho a minha convicção, a minha igreja. Olha que palavra bonita. A minha igreja. E vocês não ouvem isto? Ou não cantam, às vezes, muitos coristas, músicos aqui, e obreiros até aqui? Minha igreja é tão bonita. E é verdade. A igreja é nossa. E temos a honra e a maior felicidade chamar Deus de Pai. Quantos aqui professa, Santo Irmão Aldo, meu pai amado, meu pai querido, estou diante de ti. Isso é confirmação, que você aceitou todos os ensinamentos. Isso é confirmação, que você realmente o ama, porque você já chamou meu pai querido. Preciso de ti. E quantos dizem, a tua mão é poderosa, nela eu quero estar seguro. É a certeza da fé. É a certeza que você está com Deus e com os seus santos que foram criados por Deus. A Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo. Pois bem, ele então, Jesus, e hoje traduzindo a palavra dele, que essa palavra é do Santo Irmão Aldo, e do conselho que retraz, a cada um relembrando, diz assim, pois bem, ele nos transmitiu a palavra do Pai, ele quem? Jesus, dizendo assim, eu aceito sim o santo batismo, que é feito na igreja apostólica, nesta santa igreja, porque é realizado com santidade, ouça a segunda palavra, batismo nesta igreja apostólica é realizado com muita santidade e consagração. Ah, eu só vou descer nas águas. É mais uma oportunidade que eu tenho de descer. Não. Santidade. Consagração. Santidade somente no ato? Ser consagrado somente no ato? Não. O que, que eu pedi quando eu fiz as considerações? Adentre-se todos para ouvir a palavra, para ouvir a mensagem.
Ou seja, queremos que todos estejam no mesmo grau de santidade. Queremos que todos sejam consagrados. Queremos que todos estejam diante dos olhos de Deus e do Santo Irmão Alto. Sabe aquele vacilo? Ah, o irmão Aldo não está mais aqui. Errado. Está ao lado de cada um de vocês aí. Ao lado de cada um de vocês. Ao lado de cada irmã, cada membro, cada pastor, cada auxiliar que irá auxiliar o candidato a descer no tanque. Então o irmão Aldo está aqui. Ele está vendo, ele está ouvindo. Eu não vou pecar, ele está me vendo, aonde eu estiver. Isso é convicção. E a justiça de Deus não falha. É o ser humano que falha diante de Deus, brincando com Deus. O Pai não falha. Eles estão aqui. O batismo nas águas, ele é realizado no tanque batismal, na sede de nossa igreja. Uma igreja qualquer? Não. A igreja apostólica, todos nós temos que ter essa convicção. E quando professar a igreja apostólica, sou da igreja apostólica, a igreja que foi formada por Jesus. É por isso que o batismo é realizado aqui na sede, diante de todos. E um corpo pastoral precisa estar presente para acompanhá-lo. Então é realizado na sede da igreja apostólica, com o objetivo de confirmar a vontade do Pai, e com muita santidade. O Mestre, nosso Senhor Jesus, ele incluiu o batismo como um mandamento. E mandamento precisa ser cumprido. Ele não falou um mandamento qualquer, que somente é redigido em um papel, em uma escrita, não. Ele diz, mandamento da doutrina, que foi selada por ele, Jesus, pelo Pai. E Jesus passou esse legado para Santa Vó Rosa. E quando ela foi, transmitiu o legado ao Santo Irmão Aldo, como lições de vida, esta doutrina sábia, vindo diretamente dos céus. Poxa, pastora, quanta responsabilidade eu vou assumir. Invertam agora. Qual é a responsabilidade de Deus para cuidar de você? De cada vida que está aqui dentro. Ela é maior do que qualquer pensamento nosso. Qual a responsabilidade de Jesus para cuidar de cada alma que está aqui? Imensa. E do Santo Irmão Aldo que você beijou a mão. Nem se fala. Porque você conheceu este profeta. Então a responsabilidade que os senhores irão assumir, ela é grande sim. Muito grande. E o Pai não quer que nenhum desvie dessa responsabilidade. Sou músico, cumpra o seu dever de músico. Sou corista, dedique sua voz para louvar a Deus. Sou obreiros, ouviram ontem algumas regras. Trabalhe com amor, porque vocês estão trabalhando para Deus, cantando para Deus, tocando para Deus. A responsabilidade
É grande, sim. Presença nas reuniões, fundamental. Você já imaginou? Aqui é para todos. Chegar na igreja o anjo, chegar na igreja um santo, uma santa. Cadê? Aquele que eu preparei com tanto carinho, que eu cuidei com tanto carinho, que eu dei o dom, que eu auxiliei no dom, que eu ajustei tudo. Cadê? Retorna para o pai e diz: pai, eu estive lá, mas não vi aquele que tanto eu amava. Olha que bonito. Vamos trazer a palavra para a atualidade? Eu estive lá, não vi aquele que tanto eu amo. Que eu auxiliei se preparar, que eu mostrei a doutrina, que eu mostrei o fundamento, que eu esclareci a firmeza da fé, não vi. Será que o pai está feliz comigo? Põe a você, porque é para você. Será que o pai está feliz comigo? Será que a minha mãe está feliz comigo? Será que o irmão Aldo está contente comigo? Não. Ele queria te ver na igreja, tocando, cantando, trabalhando, zelando de cada alma, dando de melhor de si, não se preocupando com nada, porque trabalham para Deus. Poxa, pastor, gostoso saber. Olha, irmãos, eu falo com sorriso nos lábios, porque vem da alma. Que gostoso saber que eu sou útil na mão de Deus. Pastor, não tenho mais dúvida de nada. Quando chegar a minha vez, que eu estarei diante de um companheiro de ministério, um pastor da minha igreja, confirmando a minha fé, confirmando o meu selo, meu batismo, tem coisa melhor. É por isso que tem almas que se emocionam quando passa neste momento. Porque sente assim, um abraço espiritual assim tão grande. É verdade, ele vai estar no braço de homens para o emergir. Mas é Deus, Jesus, que está ali confirmando o momento. Por isso que existe um preparo total de louvores, de mensagem. E depois, uma vitória grande do reino dos céus com a comunhão para que todos retornem para o lar e tenham a convicção. Nossa, realmente eu sou um novo homem, eu sou a nova criatura, o novo filho de Deus. Tudo bem, irmãozinhos? Pastor, tem alguma observação também em relação à sociedade na escola onde eu frequento ou convivo? Sim. E sabe quem deixou o exemplo de uma santa? A Santa Avó Rosa. Vocês cantam isso no hino, exemplo de uma santa. Se alguém te perguntare, diga com certeza, sou da Igreja Apostólica. Diga com clareza, sou do irmão Aldo. Diga com convicção, sou da Santa Avó Rosa. Exemplo de uma santa que passou por este mesmo processo que vocês estão passando. Viveu nessa terra, fez as suas declarações públicas de fé ao mestre, se entregou de coração e alma. Nunca entristeceu. Sigam esses exemplos. Sigam os exemplos do santo irmão Aldo, que viveu na terra como um homem, hoje santo na glória de Deus. Que eu confirmo mais uma vez, está aqui,
ao lado de cada companheiro, ao lado de cada batizanda que vai assistir o seu, que depois vocês terão que assistir os delas, não poderá ficar fora do lugar, e de cada membro. Porque para Deus, para o irmão Aldo, para a avó, Jesus e a mãe, não existe a distância, esteja onde você estiver. Eles estão te vendo e conhecem o ato de cada um de nós. E agora? Vamos confirmar tudo isto? Sabe com o que nós confirmamos? Eu reservei aqui, ó. É necessário que tenham muito amor. Primeiramente, o amor pela sua alma. O amor por você mesmo. E o interesse profundo pela sua salvação. Ela é individual. Assim sendo, deverão ser e manter muito fiéis ao voto que irão fazer neste momento do seu batismo. Mas vamos frisar mais um pouquinho para que você grave, que talvez perderam algum detalhe. Tenham muito amor por sua própria alma e interesse pela sua salvação. Ela é individual. Manter sempre fiéis ao voto que vão fazer. Prometer é cumprir. Deus cobra. O irmão Aldo também. E neste caso, a promessa, ela é soberana. É a vontade de Deus que está em ação. E você promete para Ele. É a vontade de Jesus. É a vontade da Santa Vó Rosa. É a vontade do Santo Irmão Aldo ouvir o seu voto. Eu prometo que serei obediente, que amarei a disciplina da minha igreja. O mundo não me pertence, então eu não quebrarei a disciplina da minha igreja. Seguirei a doutrina que é um legado de Jesus na minha igreja. Jamais eu trairei a minha confissão de fé, a minha confirmação. Sendo assim, será aceito com amor por Deus. E você aceita com fé todos esses conjuntos doutrinários. Pastor, às vezes eu sou tentado. Seguir o modernismo? Sim. A tentação está desta porta para fora. O não está com você. O sim está com você. Não para o pecado, sim para Deus. Ele vai te dar sabedoria no momento certo, na hora certa, para você dizer não, e sim para Deus. A recompensa. É compensador ser obediente e fiel. Olha que palavra, hein? É compensador ser obediente e fiel. A fé apostólica. Assim procedendo, terão mérito a graça de Jesus, do Consolador, do Santo Irmão Aldo.
aceitem esses conselhos. Você, meu irmão, minha irmã, que ouviu a mensagem, acredito que talvez esteja passando na sua mente, onde eu estou inserido neste contexto doutrinário? Será que eu estou sendo visto como verdadeiro filho e filha de Deus? Apague o será, porque o será é dúvida. Você precisa ter a convicção. Eu sou um filho e uma filha de Deus. Eu já selei o meu voto. Eu preciso cumprir o tempo que o Pai me determinar aqui na terra. Tudo bem? Vamos então à confirmação? Que a Santa Vó Rosa, querido e santo irmão Aldo, te abençoe bastante. Gratidão pelo carinho de vocês ao ouvir essa mensagem esclarecedora para que você pudesse passar por este processo tão importante. Muito obrigado. Que a Santa Vó, Santo Irmão Aldo, te abençoe bastante. Amém. Neste momento, é o momento do voto, onde vocês irão repetir comigo, acredito, que vocês já receberam o voto, já leram, irão acompanhar neste momento. Chegou a hora, coração acelera, chegou a hora. Eu convido todos os batizando que se coloquem em pé. Todos voltem a sua atenção para o púlpito. Postura de filhos de Deus. Postura. Levantem seus braços, a mão direita bem alta. Um só. Abram bem a mão. Este ato de abrir a mão significa transparência diante de Deus. Eu não tenho nada que esconder de Deus. Por isso que quando nós oramos assim, ó, e nunca assim. Transparência diante de Deus. Repita comigo com muita fé e convicção o voto neste momento. Somente os batizando que vão repetir em voz alta, bem audível. Prometo em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, da Virgem Maria, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, deixar do mundo e de todo o pecado, obedecendo a doutrina e a disciplina da Igreja Apostólica. Amém. Este é o voto do batismo. Que Santa Avó, Santo Irmão Aldo, o recebam, esta convicção que cada um dos senhores acabou de professar. Muito bem. Podem abaixar os seus braços. E neste momento, continue em pé, tá? Neste momento, irei fazer uma oração, exatamente para darmos os atos, pedir a Jesus e o Pai a unção da água do tanque batismal. Eu convido todos com muita fé, por gentileza, se coloquem em pé.
Que neste momento não tenha ninguém no corredor também distraído. Estejam com seu pensamento agora. Levantem os seus braços, todos. Curvem a sua cabeça, fechem os seus olhos. Vamos orar a Deus. Pai bendito, primeiramente gratidão ao Senhor. Gratidão ao Teu Divino Espírito, Pai, por este momento de mais um batismo na Igreja Apostólica. Cumprindo, sim, um ato de fé. Como é bom ser de Deus, como é bom ser apostólicos e ter a honra de selar o meu voto diante de Ti, Pai. Diante do Teu Filho que deu um exemplo belíssimo, sem dever, sem ter culpa, sem ter pecado, sem ter maldade alguma no coração, nenhum sentimento oculto Ele trazia. Ele dirigiu-se diante de um servo, pediu o batismo. Este exemplo, esta lição, nós cumprimos e seguimos. E Teus filhos, agora, irão passar por este momento. Descer as águas do tanque batismal. Mas Pai, para confirmar o sepultamento do velho homem, para que ressurjam para uma nova vida, eu peço ao Senhor que unja as águas do tanque batismal e confirma esta unção, Pai, para que realmente este ato seja perfeito e o sepultamento dos Teus filhos, velho homem, ressurjam dali uma nova vida, uma alma transparente, cristalina, purificada e confirmada. O mundo não pertence mais. Por isso, Pai, a nossa gratidão ao Teu Filho amado Jesus, que também acompanha este ato com os santos dos céus e o Santo Irmão Aldo, como um profeta de Deus. Porque tudo que nós fazemos nesta igreja, fazemos com muita fé, com muita reverência. Por isso que diz, santidade, humildade e consagração. Nossa gratidão, e eu tenho certeza que essas águas já foram ungidas pelo Senhor. Mais uma vez, louvamos e glorificamos o Teu nome e o reino dos céus. E o Teu Divino Espírito e de todos os Seus santos. Amém. Por gentileza, todos podem se assentar. Nós vamos passar para este momento do batismo dos nossos irmãos homem. Permaneçam todos com reverência, acompanhando cada ato. Mais uma vez, não filmem, não precisa fazer vídeo, porque tudo será disponibilizado. E os nossos profissionais, a equipe de cada um, fará o de melhor acompanhando cada ato. Ok? Mais uma vez, não saiam dos seus lugares. E os que passarem pelo batismo, retornem, troquem-se, venham assistir o batismo dos seus colegas. Sejam breves ao fazer as suas trocas, ok?
Acredito que todos os pastores estão preparados. Por gentileza, eu pediria aos pastores que irão ficar no tanque. Será 6 candidatos para cada pastor. Primeiramente, eu confirmo, será batizado o especial. Já tem um pastor para este momento. E vocês poderão cantar os hinos num tom suave, mas com a alma. Não precisam se preocupar, não deem risada se porventura qualquer ato acontecer, não se preocupe. Neste momento tem anjos, tem santos ao redor deste tanque. Orem, vão meditando em tudo que ouviu para a sua confirmação. Muito bem, acabou de receber Santo Batismo, o nosso irmãozinho, confirmando a sua fé.
Muito obrigado. Acabou então, batizando as pessoas especiais. Já são especiais para Deus, para o irmão Aldo, para a Santa Vó Rosa. Os pastores agora, cada um poderá se posicionar. Eu pediria que não colem muito a borda das paredes do tanque, mantenham pelo menos uma distância de 20, 30 centímetros. E na saída, a orientação, oriente o candidato subir pelo meio. E quando descerem, apoiem suavemente no corrimão. Bom? Podem descer os candidatos. Orientação, procure cobrir bem a cabeça do batizando. Faça com muita calma, sempre pensando na Santa Vó, no Santo Irmão Aldo, que está ao lado de cada companheiro de ministério dentro do tanque. Mas procure emergir bem para cobrir bem a cabeça de cada candidato. Pode descer o próximo. Pode descer os próximos candidatos. Thank you.
conhecer os próximos candidatos. Eu falo, peço mais uma vez, não utilize o celular. Eu disse, céu está aberto, Deus contemplando todo momento. Não utilize os celulares. Próximos candidatos, por gentileza, podem descer. Próximo candidato, por gentileza, podem descer. Meus agradecimentos a todos os pastores pelo trabalho prestado. Muito obrigado. Os próximos pastores já podem adentrar ao tanque. Ser, por gentileza.
cobrir a cabeça. Se não conseguiu no primeiro momento, tem que submergir de novo.
obedecer. Candidatos, por gentileza, podem descer. Yeah.
Pastor Sebastião. Pastor Sebastião, batiza ele novamente, não olhou a cabeça. Sim. Os candidatos podem descer. Prezados companheiros, muito obrigado, pastores, por gentileza. Os próximos pastores podem descer. Podem descer, por gentileza.
próximos candidatos, por gentileza, podem descer. Próximos candidatos. Yeah.
batismo realizado dos homens no tempo previsto, um número considerável de irmãos. Que a Santa Vó e o Santo Irmão Aldo abençoe a todos. E agora convido todos que estão sentados para que se coloquem em pé. Cantemos o hino de número 57, Vitória, e depois permaneçam nos seus lugares para a última consideração antes do batismo feminino. 57, Vitória. Vamos orar e depois aguarde um segundinho para as considerações. Santo irmão Aldo, profeta de Deus, anjo de Deus entre nós, junto com o Consolador, ao lado de nossa mãe Virgem Maria e do filho querido do Pai, Jesus, e diante do Pai. Estamos finalizando esta primeira parte, o batismo dos nossos queridos irmãos, os homens, que transcorreu tudo de conformidade com a tua vontade, irmão Aldo. Sabe por quê, primaz? Porque o Senhor está presente e nós colocamos o Senhor sempre à frente, junto com a Santa Vó Rosa. Por isso, agradecemos pelas bênçãos que foi dispensada a cada um de nós, pelo amparo e a proteção que concedeu a cada membro de ministério que o auxiliou neste ato do batismo. A cada preparo que foi realizado, devemos ao Senhor, à Santa Vó Rosa e aos demais santos que compõem a glória do Pai. E agora, finalizando esta primeira parte, batismo desta manhã, te agradecemos. A palavra que nos resta é dizer ao Senhor, do profundo de nossa alma, gratidão. Gratidão, Deus, pelo Senhor ter contemplado este ato batismal. Louvado seja o teu nome e de todos os santos que compõem a tua glória.
dentre eles, teu filho querido, nossa mãe, consolador e o profeta Santo Irmão Aldo. Sendo assim, dou por encerrado este ato batismal neste período da manhã. Louvado seja o teu nome. Amém.